Bom dia, galera. Pedro Estrilo, articulador social aqui da comunidade do Bode. E aí, nessa quarentena, para quem pode ficar de quarentena, né? Vamos pro quinto dia e a gente aqui na comunidade tá na correria para tentar arrecadar tanto alimentos quanto produto de higiene, de limpeza para essa galera da periferia. Nós da Livroteca Brincando do Pina, junto com Pão e Tinta, somos entidades que estamos aqui na beira, estamos aqui à margem, né? Na ponta da lança. Talvez desse grande problema, estamos muito preocupados como é que vai ser quando você chegar na periferia. Então a gente que cuida de mais de 60 crianças, jovens e adolescentes, a gente está começando a juntar essa galera para realmente testar positivo para a solidariedade. Então a gente está chamando essa galera e dizendo que a gente está arrecadando tanto alimentos, produto de higiene, produto de limpeza, vamos ter voluntário tanto para receber na biblioteca quanto para ir buscar na casa de vocês. E também dá para doar pelo site livroteca.siteone. Vai estar todas as informações aí embaixo. Então, galera, vamos com a gente, vamos testar positivo para a solidariedade.